Salve galera, Douglas Bullet na área com mais um vídeo aí para o canal de Last Day. E galera, estamos eu aqui, o do Sniper aí, grande salve aí pro parceiro do clã, tá? Que a gente tá aqui na nova área aí, cratera, pra poder farmar alguns itens aí, beleza galera? Então vamos ver o que tem nesse baúzinho aqui. É, a gente já abriu um ali, ó. Ó que estouro, tá galera? Já conseguimos os itens aqui neste caixote. Pega aí do Sniper, vamos já eliminar esse zumbi aqui. Ele deixou essa arma aqui pra eu estar usando. Tá, ele já pegou os itens aqui. Ó, é bem melhor aqui. Mano, essa espingarda é muito show de bola, tá, galera? Muito bom mesmo. Deixa esses itens aqui. Vamos lá procurar mais baús. Vamos ver se ele deixou alguma coisa. Tinha um baú aqui, tá? Ele já pegou. É, beleza. Vamos dar... Aqui, ó, tem zumbi aqui, mano. Vamos já eliminar eles logo. Beleza. Mano, essa espingarda é muito da hora, tá, galera? Muito da hora mesmo. Show de bola. Ó, deixa eu já trocar aqui, ó. Tá. Elimina ele aí. Aí, show de bola. Já eliminamos. Mano, tá muito divertido aqui esse local, tá, galera? Tá bem diferente aqui, sem aquela radiação tosca que tinha, né? Vamos lá, vamos ver se a gente consegue mais baús aqui. Eu vou pegar alguns itens aqui já pra gente conseguir farmar, tá? Porque eu tô sem, sem machadinha. Preciso pegar uma machadinha aqui, vamos ver se já dá pra construir uma machadinha. Não, preciso de pedra. Opa, vamos lá seguir o parceiro aqui, ele já tá ali pra... pegar alguns itens, beleza. Eu tenho que encher minha energia também, né? Deixa eu encher minha energia aqui. E galera, o clã ele tá recrutando aí, tá? Pessoas ativas no setor 7. Pra gente poder tá fazendo aí bastante missões aqui, tá? Deixa eu já pegar essa pedra aqui. Porque eu conseguindo pegar ela, eu já consigo farmar bastante aqui, beleza? Ó lá, já vou conseguir fazer uma machadinha. Eu tô usando essa roupa aqui, tá, galera? Ó. E essa é a espingarda aqui improvisada, ó. Muito legal. O do Sniper ele achou aí, farmando, tá, galera? Vamos ver. Cadê ele? Dá uma parada ali. Deve estar pensando na vida. Vamos lá. Muito zumbi ali, galera. Muito zumbi mesmo. Acho que. Opa. Beleza. Ô, mas termina de eliminar ele aí. Eu vou usar essa daqui mesmo, tá? Eu acho que não tem mais nada aqui, hein? Não tem mais nada. Tem só zumbi ali. Vamos ver. Vamos ver se tem mais algum caixote por aqui perdido. Creio que não. Ó, tem mais um caixote ali, hein? Vamos ali, vamos ali. Cadê ele? Cadê o do Sniper? Ficou lá pra trás aqui, ó. Acho que tem mais um caixote aqui, hein? Será que tá aberto? Ah, já tá aberto, já. Já tá aberto. Que pena. Ele já pegou. Beleza, deixa eu pegar algumas pedrinhas aqui. Vamos lá, tomara que não tenha chamado a atenção dos zumbis. Mano, o interessante aqui seria um chat por voz, tá? Você quer matar aqueles zumbis ali? Então vamos lá. Vamos lá então. Já vamos eliminar ele. Ah, é o zumbi tóxico e o zumbi rápido. Tá, já a eliminação feita com sucesso. Vamos pegar esses itens dele aqui. Não pode deixar pra trás, né? Vamos pegar tudo. Beleza, tem mais aqui. E os craft aqui, galera, ó. Ficou bem mais fácil, tá? Só essa máscara aqui que eu ainda não tinha visto. Máscara de combate. Ó, as roupas ficou bem mais interessante, tá? Essa máscara aqui, olha, mano. Bem legal, mano. É a máscara reforçada, né? Pra gente poder tá fazendo aí. Então, deu uma mudada bem legal aqui, tá, galera? Vamos dar uma farmada aqui, pegar uns itens. Já fiz um machadinho. A mecânica do jogo aí, galera, é bem interessante, tá? Esse multiplayer aqui, ele melhorou bastante comparado do que era antes, tá? Antigamente aquela radiação lá, sem sentido nenhum. Sem sentido nenhum, já era difícil os zumbis. A gente tá aqui na amarela, tá? Porque o do Sniper, ele tá sem energia pra ir lá na vermelha. Mas depois a gente vai dar uma pesquisadinha lá na vermelha, tá? Dar uma farmadinha lá também. E se você quer entrar no clã, hein, galera, tem que estar ativo aí no setor 7. É, quando surgir novas vagas aí, a gente já libera aí, tá? Pra você poder estar entrando no clã aí. Beleza? Ó, o do Sniper aí tá pegando as madeiras. Beleza, um cacho. Sei lá como é que se fala isso. Como é que se fala isso? Tá. Deixa eu já pegar esses itens aqui antes que o inventário enche. E a gente coloca lá nas bancadas lá na base do clã, tá, galera? Vou mostrar pra vocês lá como é que tá ficando. Eu já consegui liberar algumas. Beleza? Uma bela farmadinha aqui. É os itens aqui que a gente conseguiu. Essa pistolinha. É, dá o último vídeo aí, galera. Eu falei que a Kefir me trollou lá, né? Que eu acabei perdendo a espingarda. Mas foi porque eu desmarquei a opção aí da espingarda, tá? Eu não sei porque tem essa opção de desmarcar um item. Às vezes você não quer pegar o item naquela coleta automática, né? Opa, meu inventário lutou aqui. Deixa eu mandar mensagem aqui. Meu inventário lutou.
Beleza, galera, meu inventário aqui, o do Sniper também já tá cheio aqui de itens, então vou sair aqui pra fora aqui do mapa. E galera, vou entregar uma dica muito importante aqui para vocês, tá? Para não estar gastando energia farmando aqui, beleza? Eu fiz o teste, já tem um vídeo no canal bem antigo do outro setor 7, tá? Que eu gravei, que o negócio seguinte, era só você sair do mapa e entrar no mapa de novo, que ele já tinha resetado, tá galera? Só que o que acontece, eu deixei aqui bastante tempo para ver se o mapa ele ia resetar também, beleza? Para fazer o teste aí. Porém, desta vez ele demora um pouco. O que você vai fazer para não gastar energia, tá galera? Eu tô na amarela, tá? Mas funciona em qualquer uma, na verde, na amarela, na vermelha, beleza? Aí o que você vai fazer? Depois que você ter recolhido todos os itens aí, farmado tudo, você vai sair do mapa, beleza? Vai aparecer essas árvores aqui que você tá vendo tudo cheio, elas vão estar cortadas, tá? É como se você já tivesse pegado este local, beleza? Aí depois, quando passar uns minutos, tá? Deixa uns dois. Não, independente, deixa ali o tempo aí que as árvores elas vão crescer. Pode ver que todas as árvores elas estão grandes, tá? Então o mapa ele resetou, tá galera? Então eu vou entrar aqui pra mostrar pra vocês que a gente acabou de farmar. O do Sniper ele já deslogou, tá? No momento não tem ninguém aqui online do clã, tá? Tá só eu mesmo. E eu vou mostrar aqui de novo pra vocês. Eu vou entrar no mapa aqui e ele vai estar resetando. Então uma dica muito importante aí pra você não tá gastando energia, tá? Eu não falei no início do vídeo, tá galera? Porque eu não tinha feito o teste. E eu vou fazer o teste aqui junto com vocês aí, beleza? E, mano, é muito show de bola essa dica, tá galera? Então vamos lá. Ó galera, eu entrei no mapa aqui de novo. E olha lá galera, reiniciou o mapa de novo, galera. Muito estouro isso, mano. Meu inventário tá lotado, deixa eu comer essas frutinhas tudo aqui. Mano, muito legal mesmo. Pior que meu inventário está lotado, galera. Tá lotado, deixa eu colocar aqui. Deixa eu ver se tá... não tá precisando aqui. Mano, mas muito sensacional essa dica aí, tá, galera? Por enquanto, eu vou fazer o seguinte, eu vou deixar esse item aqui pra trás. Isso aqui é fácil pra gente... Ih, caramba, a gente tem que excluir, no caso. Beleza? Eu ia voltar pra base, mas eu decidi fazer o teste aí, tá, galera? Então, mano... muito interessante aí você tá fazendo isso aqui, tá? Vamos caçar mais um baú aqui, sem tá chamando a atenção de zumbis, beleza? Vamos passar aqui por esse zumbi, ele vai vir a gente, não tem problema. Vou já eliminar ele aqui. Beleza, eliminado. Show de bola, deixa eu pegar os itens dele aqui, tá? Já pra gente levar pra nossa base aí, que pra poder fazer a roupa aí a gente ficou bem mais fácil, como vocês viram. Caramba, mano. Vamos matar esse zumbi rápido aqui também. Cadê o outro baú? Vamos caçar o outro baú sem chamar a atenção de zumbis. Beleza? Porque a intenção aqui... Ali, ó. Tem outro baú aqui. Deixa eu já... Será que a gente vai conseguir ir no baú sem chamar a atenção desses zumbis? Tá, eu vou eliminar eles rapidamente. Essa espingarda é muito legal, tá, galera? Muito legal mesmo. Então, a gente vai conseguir farmar aí. Ó, já ganhamos uma placa. Uma placa. Pera aí, eu vou ter que excluir isso. Beleza, vou ter que excluir isso. Ó lá, mano, e essa placa ajuda muito aqui, tá, galera? Ajuda muito. Mano, então, dica sensacional aí pra você tá farmando, tá? Então, eu acredito que não vai ter... Eu acho que é só esse baú aqui mesmo. Deixa eu já me curar aqui. Eu acho que só tem dois baús, tá, galera? Eu não achei três baús, eu acho que são só dois mesmo. Vamos dar uma exploradinha aqui. Eu vou voltar lá na cratera lá pra eu mostrar as bancadas. Eu vou... Olha lá, aquele baú aqui que a gente pegou. Eu tô esperando a galera aí que a gente tá combinando o horário. Olha lá, tem mais um baú ali. Então são três baús. Suave. Deixa eu já eliminar esse daqui. Beleza, eu não vou gastar. Eu não posso ficar gastar. Olha lá, tranquilo, ninguém viu a gente. Olha lá, consegui já três baús, tá, galera? Muito show de bola, tá? Eu vou voltar lá na base agora pra eu mostrar pra vocês como é que tá lá, beleza? Eu tô organizando aí com o clã aí pra gente tá gravando aí. Todo mundo junto aí, tá? Só que o horário aí tá meio ruim. Geralmente de manhã aí eu consigo tá gravando normal, tá, galera? O pessoal loga de noite aí. Beleza? Então vamos lá pra eu poder tá mostrando pra vocês como é que tá aí a cratera. Então, beleza, galera. Tamo aqui. Olha lá o GG Games aí tá aqui também, tá, galera? Deixa eu já colocar alguns itens aqui. Cadê? As bancadas, elas estão aqui, ó. Cadê? Ele tá aqui, tá me vendo. Deixa eu colocar alguns itens aqui, já tá pronto. Fogueira. Deixa assim.
Ó, já construí essa bancada aqui também. Elas já estavam. Vamos ver. Deixa eu já passar mais pra cá, ó. E colocar aqui, porque eu tô precisando dessa madeira aqui, tá, galera? Ó lá, forno de fundição. Tá precisando. Mano, deixa eu colocar essas madeiras aqui mesmo. Porque eu acabei de montar essa daqui da maçonaria, tá? Deixa eu já colocar essas pedras aqui também. E eu preciso dessa de oficina aqui, ó. A de oficina tá precisando de cola. Aí eu vou lá na vermelha buscar essa cola, fazer esse esquema aí que eu ensinei pra vocês, tá, galera? Eu vou passar esse esquema aqui para todos aqui do clã. Eu creio que ainda não estão sabendo disso todo, porque eu acabei de fazer o teste aí. E quando eu postar esse vídeo aí, tá, galera? Possivelmente aí hoje é quinta-feira. Vou ver se eu posto hoje mesmo ou na sexta-feira, tá? Esse esquema aí para vocês. Então, se está chegando agora no canal, se inscreva, deixa sua avaliação no vídeo aí e eu te espero no próximo. Falou!